Dentro para que vai ocorrer, Conceição Matos está aqui para a Frica, são duas empresas que vêm falar um bocadinho das suas experiências. Tenho os olhos virados de espanto, vejo ratos subindo apressados, os braços do homem-cão que prende meus braços cansados. Ele ri ou ladra, o riso latido mistura-se aos gritos que os ouvidos geram para me enlouquecer. Uma cobra olha-me fascinada e enrola-se nas pernas gordas da mulher gorda que grita. Grita noite e dia. Fala! Fala! Não digo nada. Vendo que nenhum guarda olhava, perguntei-lhe: Paizinho, achas que o Pai Natal é pido? Infelizmente, a autora, para Glória Barreiro, não pôde estar presente. Enfim. As famílias, os amigos, os pais, toda a gente gritava: quero ver os meus filhos, mas para ver uma coisa. E eles não aceitaram visitinho sem serem comigo. E, portanto, a GNR apareceu, correu-nos, eu era uma jovem, e assisti isso tudo. E há uma coisa que nunca mais me esqueci, e acho que tem interesse para este tema que nós estamos aqui a falar, que era a Isabela de Inglês, que era a mãe do Carlos de Inglês, via muitas vezes aqui para o chão a GNR a bater com as matracas, a bater e ela a cair, e voltava outra vez a dizer: quer ver o meu filho, quer ver o meu filho. Todos nós gritávamos, depois a GNR conseguiu levar-nos lá para baixo, correr connosco, fomos para a Estrada Nacional, que se via Caxias, via-se os lenços brancos à janela dos presos, e nós continuávamos ali a gritar e a cantar canções revolucionárias. Portanto, isto para dizer que as visitas de Natal, as outras nunca eram, mas as visitas de Natal nem sempre eram em comum. Os momentos difíceis marcam as nossas vidas de forma diferente e a experiência da passagem pela polícia e a prisão também seja diferente, como se poderá imaginar, não é fácil falar de prisões e vida prisional e, sobretudo, quando essas experiências marcaram dolorosamente as nossas vidas. Apesar de terem passado mais de 40 anos de 25 de Abril, e esse passado doloroso para tantos homens, mulheres e jovens continua a ser desconhecido de tantos portugueses e, sobretudo, das jovens gerações. Lá da morada, mais um passo, já uma estrela se levanta, cada filho levantado são dois passos, e cada passo para a terra. Cada humilde vontade são dois passos, e cada passo para a terra. Cabeceira, sempre, poucos papéis, mas que podiam dar dados à PIDE, coisas que partilham muito. E, portanto, o que é que eu fiz? Nós, todos os dias, levávamos uma panela para o quarto, uma caixa de fósforos e um frasco de álcool. E, como não tinha a panela nessa noite, que me esqueci de lá pôr a panela, pus os pés no chão, não tinha tempo a perder, porque eles podiam roubar a porta, pus os pés no chão, despejei o álcool e atei o fósforo. Eles arrombaram, entretanto, depois arrombaram a porta, caiu um bocado da parede, vi-os entrar com o pé de cabra. Entraram uma brigada da PIDE, penso que foi José Gonçalves, e GNRs. Pôs pistolas em punho, puseram as pistolas junto ao meu peito, ameaçaram-me de morte, a dizer: mãos ao ar, quem é que fez isto? E sempre a dizer: vai morrer, não? Aquelas ameaças de morte. Ouço ruírem os muros, quebrarem-se as grades de ferro da nossa prisão. Quer-me cadastro que a morte te espera não. Eu tinha sido preso sozinha e não tinha entrado mais, não tinha sido preso mais nenhum camarada. Enganei-me, porque nessa noite foram presos. Assaltaram uma tipografia, assaltaram uma casa de dois funcionários e o Domingos foi preso à noite. Mas eu só sei que o Domingos tinha sido preso 3 meses depois. Com a roupa que tinha no corpo.
E, portanto, resolvi, não sei porquê, ainda hoje não percebo porquê, havia um casaco, tinha um casaco de fazenda daqueles compridos. E pensei assim, vou vestir o casaco, pode-me fazer falta. Não sei porquê, pensei que pudessem mudar mais nada e não deram. Fui presa todo o tempo que tive, até ter visitas, tive a única simplesmente de roupa que tinha no corpo. Não me estar aqui. O que é que eu resolvi fazer? Havia esse armário e comecei todos os dias, eu riscava com a unha, fazia um traço no armário todos os dias, para saber quantos dias estava ali até ir à pide. Claro, aí começam as estruturas, claro, que é assim. Uma pessoa está ali, nunca sabe quando é que nos chamam. De um dia, dois, três, quatro, seja o que for. Mas todo o tempo à espera, quando é que eu vou? Porque sabia que tinha que voltar para a pide. E vejo uma outra pessoa também, me pareceu o Domingos. E eu pensei, não pode ser. Mas que aquilo é tão de repente, mas vi que ele tinha careca, não tinha cabelo. E pensei assim, não pode ser ele. E tirei daí completamente a ideia, porque ele não tinha cabelo. E ele disse, mas nessa altura tinha bastante cabelo. Portanto, isso passou-se, portanto, lá quando, e então começo a ouvir para o corredor, era para mim. O que é que isto quer dizer? Já perceberam? Trouxeram o Domingos, levaram-me a mim. Não fui antes, portanto, ao fim de 17 dias, foram 17 dias e noites, que o Domingos esteve na Doutora de Sódio, na Pide. E sei por isto. Portanto, depois lá fui para a Pide, mas sempre a pensar que não era o Domingos. Portanto, só digo que só soube que tinha sido ele, que ele estava preso ao fim de 2 meses, tive a certeza. Não tinha contactos com ninguém, não tinha visitas, não tinha nada. Agora, após o Domingos. Daqui não sai ninguém sem falar. Se as pessoas vão lá para fora dizer que não falaram, isso é um problema delas. Mas daqui não sai ninguém sem falar. E consigo passa-se o mesmo. E enquanto não falar, não vai à casa de banho. E as suas necessidades vão ser feitas aqui, nesta sala, e vão ser limpas com a sua própria roupa. Com a roupa que está vestida. Eu sinceramente não acreditava. E continuei a insistir que queria ir à casa de banho. E disse-me mais. E além disso, portanto, como daqui não consegue ninguém sem falar, é assim, e vai sendo despida para limpar o chão. E é você que vai levar os experimentos para o posso ouvir os duros que paga seus pratos de ferro para nossa prisão. Treme carrasco que a morte te espera na hora do revolto da libertação. Um arranhoço enorme. Portanto, começam a ser as alucinações. Eram as paredes a mexer. Gritos alucinantes, que eu não sabia se eram pessoas que estavam a ser torturadas ou se eram mesmo das alucinações. Gritos a Caxias. Mas antes disso, vistam-lhe o casaco. Porque o espetáculo é só para aqui. Agora ficou assim. Assim ficou a voz nula. Mas para a próxima vez vai ficar mesmo nula. Mas não é só isso. Depois se vê. Depois saem os homens, saem as mulheres entre os cavalheiros. A ver, e depois eles falam assim, e eu comecei a bater. Que era a chamar, aprendi ali. E então eles começam a ouvir que há uma pessoa a querer entrar e perguntam-me: quem és tu? E eu disse: quem era? Perguntaram-me onde é que foste presa, eu disse: no Montijo. Depois perguntaram-me: porque se já tinha ido à pia. Tudo com toques. Enfim, com toques. Tudo com toques, com vida. Tudo com toques. E perguntaram-me. Que, já foste à PIDE? Eu disse que sim. Foste torturada? Eu disse que sim. Eu não me lembro se disse alguma coisa que me estava a dizer, não me lembro, só sei que disse que sim. Assim, e eles respondem: amiga, coragem hoje e abraço amanhã. 5, 6, 7, 8, lembro-me perfeitamente. Cheguei ao 12, era o Tinoco, e vinha mais atrás. Eu disse: 10, não é 12, 10. Cheguei ao 10 e disse: 10 monstros, não são 10 homens, não são nada, são 10 monstros, mas o povo um dia há de ser. Podem curvar meu corpo à chicotada, podem calar meu grito enrouquecido, que para viver de alma ajoelhada, vale bem mais morrer de rosto ferido. O outro disparava o flash, bateu-me o flash nos olhos, milhentas vezes, não digo milhentas, é uma forma de expressão,
mas foram muitas, não sei quantas, mas foi horas e horas com faixas. Cantávamos cantantes revolucionários, cantávamos o Hino de Caxias, cantávamos coisas do Lopes Graça, cantávamos coisas do Zeca Afonso, o menino do Bairro Negro. Claro, se eles nos apanhassem a falar ou a cantar, chateávamos, não é? E não se podia fazer isso, mas nós fazíamos. Mas eu vou dar uma questão. E não é por acaso que a sociedade portuguesa tem reconhecido a Conceição e depois de 25 de abril foi entrevistada, etc, etc. Pronto. Mas eu vou dar o meu testemunho porque é real. Pronto. Esta é que é a verdade. Portanto, o que é que eu posso dizer? Que eu, quando fui presa, tinha 20 anos. Fazia o quê? E fiz 21 na cadeia, fui presa em 28 de outubro, não foi? 28 de outubro também de 65, pois. E pronto, e era a segunda vez que era presa. Eu tinha sido presa a primeira vez, tinha os meus 19, foi em 62, isso foi em 65, 3, 20, tinha 17, 17 anos. Eu dizia, mas quem é que disse isso? Porque é Graça Rica? Mas eu não disse nada disso, eu sou a Graça Rica. Ah, não, foi Graça Rica, mas eu sou Graça Rica. Bom, foi de tal maneira que, à medida que eu encontrava as pessoas só para dar notícias dos plenários, todas me diziam eu mesmo. Pronto, à noite houve uma reunião da Associação dos Liceus e decidiram que os liceus haviam de ir para a greve. E assim foi. Fiz parte dos piquetes. No dia seguinte, fui também, fiz parte do piquete da Frente Maria Amália. Estava sozinha aquelas 8 da manhã. Chegou um autocarro. Eu comecei a distribuir os papéis. Bom, estava sozinha, veio o filho e prendeu. A Conceição teve a coragem de dizer que ela não tinha a certeza se aguentava. Eu também não tinha a certeza. E mais, eu não tive a certeza durante imenso tempo, já mesmo depois de ter saído, porque eu não tive a tortura de sono. E esse era um dos meus, isso foi uma das minhas torturas. Não foi porque eles me fizeram só. Foi, efetivamente, eu não estar segura de mim própria. Eu tinha uma luta com eles e comigo. A camarada, mais um passo, já uma estrela. A Conceição foi a minha enorme apoiante lá dentro. Enorme. Eu já passo a contar. Não deu por isso. Não deste por isso a sério? Não, eu fazia como fiz, pronto. Era normal que se fazia. Ah, mas é que pronto, tu apoiavas muita gente, mas eu fui apoiada por ti. E tu também foste apoiada, tu também apoiaste muita gente. Foi esta pressão que a Conceição contou do telefone. Eu estava sempre à espera que o telefone tocasse e ser levada para aqui. Sempre. E mesmo depois solta, eu não podia ouvir o telefone tocar em minha casa. A direita que era dos homens, o setor à esquerda que era das mulheres. Todo aprimorado para, porque acho que tinha havido uma comissão de inquérito dos ingleses e eles queriam mostrar que aquilo eram salas, e não celas, e chamavam de salas. Portanto, estava tudo pintado branquinho, tinha lá uma cabine com duche, mas obviamente que eram celas, não é? Mas era muito funda e depois tinha uma gretazinha em cima com um arame deste tamanho, por onde vinha a luz do sol. Tive a sorte nesse aspecto. Eu tinha relógio, fez-me imensa companhia ao relógio e fiquei lá um dia, foi desde manhã até à noite. A certa altura vem uma guarda perguntar-me, da parte do diretor, se eu lá voltasse acima, se continuava a ter as mãos, se eu tirava as mãos de bolso. Eu disse que não, que não tirava. Uma das correspondências. Muitas vezes eles cortavam-nos a correspondência. Tenho aqui uma coisa, mas também tenho aqui um postal, isso mostra ou não mostra, não vale a pena agora porque então, temos pouco tempo. Tenho aqui um postal que Domingos me escreveu, que mandaram por correio. E não se conhece nada, todo arriscado, todo arriscado aqui. Portanto, isto para dizer que a coisa foi visitar e disse: moção, já recebeste a minha carta? Eu mandei-te uma carta. Eu disse: não, não recebi. Na vez seguinte, ela perguntou: moção, recebeste a minha carta? Eu já tinha protestado, queria a carta.
Mas ela disse-me assim, disse-me, mas tens que eles têm que dar a carta, porque eu mandei-te uma carta. Pô, eu protestei, quis ir falar com o diretor, e será o que é que eu fiz, porque havia ali que naquela carta qualquer coisa que me devia dizer muito, quer dizer, para ela ter escrito a carta, e eles ficarem com a carta, e então acabei por conseguir a carta, mas já muito depois. Já estava em regime normal, claro que eu não tinha recebido cartas antes, nem nunca tive visitas sequer com a família, antes enquanto tinha o isolamento. Porque há pessoas que tinham, às vezes, no próprio isolamento, tinham visitas com a família. E então, era uma carta toda a minha aí, quando me deram a carta, eu fiquei, não tinha notícias nenhumas de Domingos, nada, nada. Nós nunca nos pudemos escrever, mesmo depois de sair. Quando depois nos passámos a escrever, já depois de eu ter saído da prisão, escrevia-me com a mãe dele, como fosse a mãe a escrever, e eu escrevia para o meu irmão como fosse para o irmão dele. E era assim que nós tínhamos notícias. Embora eu diga, protestasse a mim. A minha frente, da nossa prisão, me carrasco que a morte me espera na aurora de volta da libertação. Ouço o ruído dos que vivem sem estrada de ferro da nossa prisão. Me carrasco que a morte me espera na aurora de volta da libertação. O desse lado é mais belo e mais forte. O sol da lua perde nossos dias. Para o cobrir, desdobram-se as montanhas. Quando faz cisco, aguça as garras frias. Já traz a morte, arde nas entranhas. Marca parada, mais passo. Já uma estrela se levanta. Cada fio de vontade são dois braços. E cada braço uma alavanca. Cada fio de vontade são dois braços. E cada braço uma alavanca. Ouço ruírem os muros que parem as grades de ferro da nossa prisão. Vem o carrasco que a morte te espera na aurora de fogo da libertação. Ouço ruírem os muros que parem as grades de ferro da nossa prisão. Vem o carrasco que a morte me espera na hora do fogo da libertação. Como da noite rompa a madrugada, como uma flor rasgando o chão da história, a nossa voz nas celas soterrada já traz no canto a estrela da vitória. Vá camarada, mais um passo, já uma estrela se levanta. Cada fio de vontade são dois braços, e cada braço uma alavanca. Cada fio de vontade são dois braços.